Well, I used to be scared. And I still am. Said I used to be afraid. I was enough of a man. Sim. I used to be so feeling. I thought it would be hard. I never thought about existence in others' arms. But I just kept pushing. And all the work I grew, I kept on smiling. Though I was in the goo. Ashamed. I'm trying to let that go. I used to blame myself. O carro. Ah, o carro é deles. NPC, né? É. Passou. Tá rondando, né? Achei um cara aqui. O senhor vai dormir, seu 05? Não, senhor! Estamos todos confiando no senhor. Pachari. É. Então, alguém conduz aí, não? Posso ir. Ó, agora já fui. Boa. Você anda boa. Me vai avisando aí quando chegar no branco lá do circo. Tá. Vocês trancaram a base lá? Uhum. Toda vez que sair tem que dar lock, né? Sim. Eu saí pela parede lá. Tocha. 10 metros. Padrão. Lock. Então, o objetivo é chegar no verde. Chegar no verde e ficar numa casa. Fechado. Passar 5 minutos para conquistar o... Para conquistar a cavala. Uma vez conquistado, nós vamos ter que esperar que venha passar um avião NPC para destruir os inimigos que estavam segurando a cidade em si. Então, muito cuidado, depois de conquistar, não sai vazando, senão o NPC vai meter tiro. Eles, isto normalmente tem sempre um prémio, né? Ou caixas que vêm do ar, ou caminhões, Emmett, assim de gênero. Sim, senhor, 02. Briefing tá passado. Briefing tá passado, agora é padrão. Padrão. Vamos tentar arranjar aqui um loot.
Tá. Quando arrancarem a conquistar, avisem. Então, vai. Vamos arrancar? Vamos. Então, mas tinha que arrumar a mira aqui. Direção de Osama vai para este. Sem visão do veículo. Já passou, aqui na estrada. Está indo para. Oi? Ó. Estou comendo bala. Então ele te viu. Não, foi o cara ali para lá. Não sei. Olha o carro. Ah, o carro é deles. NPC, né? É. Passou. Tá rondando, né? Achei um cara aqui. Você é um cara que tá doendo em mim. É player, velho. É dos gringos aí, ó. Alemão. Oh. Então, de boa, você matou o cara que não ia matar, rapaz. É claro, velho. Aqui é família. Pra caramba. É nóis aí. Só vai, avançando, na contenção. Ah, velho, o cara pegou minhas munições. Porra. Como assim? Entrando em treinador, eu faço munição. Mas eu tô de cativa. Mas é aqui, eu tenho umas munições aqui, deixa eu ver. Aqui, ó, tem munição no chão. Deixa eu tirar. Aqui, tava bugado. Eu peguei a arma de novo e deu certo. Agora não dá no meio da guerra aqui.
Aí, mano. Pelo menos essa mira aqui. Não, Rick, que susto. Trezentos metros, 02. Vamos vir aqui pra ter visão. Eu vou continuar avançando. Ninguém tá com binóculo, né? Não. Estamos muito perto. Tem umas coisas aqui. Cheguei na marcação. Só 200 metros. Entrou. 5 minutos. Eu vi que entrou. Vambora. Boa. Chega nessa casa. Oi, pai, já abri. Fica aí, Rico. Abre aí. Abrigar em uma casa de dois andares, viu? É, lá em cima. Foi. Vem aqui, eu ouvi. Os caras estão ouvindo aí. Só alemão. É normal. Isso é normal. 5 minutos, aguenta aí. Então, os caras estão lá. Cadê a cobertura? O que interessa é que nós já estamos conquistando. Passados 5 minutos, vamos todos ganhar aí peito pra caralho. Cadê você, Osama? Eu tô à sua esquerda. Todo prédio da TM. Aqui na praça. Volta não. Atenção às explosões, que os caras vão explodir aquela zona ali. Onde está. 50%. O alemão deslogou. Foi? O alemão deslogou.
Tiro, né? É. Tiro pesado. Ah, então é o Rico, só o Rico que vai receber, acho eu. Como assim? É só tu que vais receber o respeito. É, mas tá bom. É, por mim tudo bem. Cadê o inimigo aqui? Cadê o inimigo aqui? Eles estão protegendo as caixas. É, estou protegendo as caixas. Pronto. Ah, mais ganhei. Mil. Ganhei. Ganhei também mil. E agora? Vamos ficar calma. Aqui. Não, calma. Tem que esperar. Fica com esperar. É agora que o bicho pega. O que é que apareceu pra você, Rui? Não, quatro mensagens lá. Ah, é isso aí. Watch to the sky, né? Watch, oh. Look at the sky, ó. Oh. Wait, wait. Oh, tá vendo? Você ganhou 5 mil, 5 mil. Tá vendo a fumarada lá fora? É, tá. Ó. Os caras nervosos aí. Então, tem lá um capture point. Nós temos que ir lá capturar o point. O point. Mas tem que ser como na contenção, cara. Que eu acho que na hora que a gente chega lá que vem o avião, né? É, eu acho que é. Então aí. Então vamos juntos. Eu vou. Vocês estão longe pra caralho. Vamos lá, eu tô, vou por esse flanco aí. Vou chegar no asalto. Então vou te esperar aqui. Eu tô aqui na praça. Como vocês marcam o ponto? Tem que marcar um ponto lá? É, eu marquei lá já. Mas como vocês marcam? Segura o shift. É um ponto de destino. Não fica. O seu shift está botando aquele marcador amarelo. Vamos. Pode vir. Pode vir, tô. Pois é, mas marca aí o sítio onde é. Que eu, não... eu já marquei. Deixa eu colocar uma marcação aqui. É, já desapareceu. Pronto, olha o avião aí, não é? Não. Ó.
oitavo, né? É. Vamos, tô aqui, ó, tô no mapa. Tá me esperando, não. Tô aqui, velho. Eu escondi do carro. Tô sempre sozinho, pô. Calma, não fica desesperado, né? Não me deixe só. Não me segura aqui na minha mão. Não me deixe só. Como é que é? Vamos estar de dia? Vamos lá. Todo mundo, vá. Todo mundo. Hashtag Vote Day. Então, eu tô a 120 metros, vão chegar, velho. Chegar chegando, né? Vai ser rico. Pera só, pô. Pera. É lá no... Tem lá as caixas, não tô vendo ninguém. Eu vou subir nesse prédio aqui. Cuidado com o avião. O objetivo é tirar a caixa, meter dentro de um prédio. Primeiro ponto. Tá limpo. NPCs mortos. Vamos embora. Ah, então beleza. Pegar. Aqui, ó, vem pra cá. Dá cobertura aí. Que estantita, porra. Pra quem, assim, acho? Não. Oi. Você morreu? Não. É na hora que abre a caixa. É. Então, padrão, buscar o Strider. Vocês dois ficam protegidos aí o negócio. Tá. Cara, veio os NPCs, que eles costumam ter muita coisa boa. É, tô vendo aqui. Você tá 03 está correndo. Tô aqui nas caixas. Vou quebrar esse vidro aqui. Nossa, NPC aqui tá como a rainha.
Vou subir no telhado aqui. Ninguém no horizonte. Tá vazio. Nós vamos vir pra trás. Atrás da casa. Tem outro cara caído aí no chão. Eu acho que aquela arma que tá no chão é melhor. Tô bugado aqui porque eu não consigo botar nada dentro da guilha. Qual é a senha, Rosama? 9941. Isso. Aconteceu o mesmo problema, pois eu não vou conseguir sair. É. Agora eu não consigo sair, não. Com você. A guia tem capacidade muito pequena. Tá, é o rio por taxa. Abra aí essa porra. Então, só vai. Onde é que vocês estão? Vamos embora. Só pegar mais um loot ali. Deixar nada pra mim, né? Deixa eu falar. Tem muito cara morto ali. Tem muito cara morto sem nada. Tem muita gente aqui. Cara morto sem nada. Não, esse aí tá. Aqui, ó. Tem aqui. Tô vendo. Porra, não tem nada, não.
Aqui, ó, o Macá47. Ah, aqui no chão, na hora que você vai em cima do... Mostra quanto que ele tem de dinheiro aí, ó. Aqui, ó. Roda o scroll aqui pra você ver. Você que deixou essa guia aqui? Roda como? Roda o scroll aqui em cima do... Não, vai no inventário. Você vai ver os itens que o cara tem. Ali embaixo vai aparecer 190, 170. Olha lá, esse aí eu já peguei. É o de... Olha aqui, ó. Aqui. Olha embaixo aí. Inventário. Vai ter a sua esquerda. 199. Você viu? Dá pra pegar do... Descobri que dá pra pegar nós dois ao mesmo tempo também. Tinha um 500. Que isso? É você? Não, é eu. Vambora. Melhor a gente já parar lá nos comerciantes. Já umas caixas lá, uns storage. O que vocês acham? A gente comprar uns storage. Tá vendo? Manda uma mensagem. Deixa eu mandar pro Sérgio aqui a mensagem.